Canto vigésimo. Os dois poetas ouvem uma alma recordar exemplos de pobreza honesta e da generosidade benfazeja. É Hugo Capeto, fundador da Casa dos Reis da França, o qual censura asperamente os seus descendentes. Ouve-se, no entanto, tremer um monte e cantar Glória in excelsis Deo. Em luta, o bem-querer ao mal se alteia. Por contentar essa alma, eu, descontente, da água tirei a esponja, ainda cheia. Sigo os passos do guia diligente, do monte à extrema borda caminhando, como em muro entre ameias, cautamente. O espaço mais largo enche o bando, que a avareza do mundo atroz inimiga expurga pranto em fio derramando. Maldita sempre seja a loba antiga, mais do que as outras feras cobiçosas, jamais a fome tua se mitiga. Ó céu, cuja carreira portentosa as condições se crê reger da vida, quando virá quem lance a besta ascosa? A passo lento e escasso era a subida, atento eu indo à turba que exprimia, por carpir lamentoso a dor sentida. Eis ante nós dizer, doce Maria, uma voz escutei no amargo pranto, qual mulher que no parto a dor crucia. Acrescentou, bem pobre foste e tanto, que a luz trouxeste lá no humilde hospício, do seio virginal o fruto santo. E logo após ainda, ó bom Fabrício, com virtude antes pobre ser quiseste, do que a opulência possuir com vício. De tal prazer meu coração se veste, ouvindo que avançava pressuroso, porque ao perto maior atenção preste. Também contava esse ato generoso, que em prol das virgens Nicolau fizera, para guardar-lhes puro o estado honroso. Alma, que tão bem falas, de sincera, quem foste? Lhe disse eu, porque somente a tua voz a virtude aqui venera? Se eu a vida tornar, que brevemente levar-me deve ao suspirado porto, em te ser grato ficarei contente. E ele, falarei, não por conforto, lá do mundo o esperar, mas porque tanta graça refúgio em ti antes de morto. Estirpe fui dessa maligna planta, que o solo esteriliza a cristandade. Se frutos bons produz, fato é que espanta. A vingança, se houvessem faculdade, Lila, Bruges, Conai Grande tomaram, férvido apesso a suma potestade. Na terra o Capeto me chamaram, dos Filipes fui tronco e do Luizes, que novamente a França dominaram. Foi meu pai carniceiro, os infelizes antigos reis progenie não deixando, exceto um monge às minhas mãos felizes. Parar daquele reino veio o mando. Tanto prestígio tinha, tal pujança, dos povos na vontade fui ganhando, que a coroa o meu querer cingir alcança, do filho meu à fronte em que começa a prole ungida desses reis de França. O provençal grandote havendo, cessa, na raça minha a prístina vergonha. Sou menos, mas aos bons não for avessa. Rapinas pela força e ardis que sonha, começando, invadiu por penitência, Pontóis, Normandia com Gasconha. Carlos Itália entrando em penitência, vitimou Conradino, e triunfante, ao céu mandou Tomás por penitência. Em tempo do presente não distante, ainda outro Carlos vi de França vejo, e fama a si e aos seus dar mais sonante. Sai sem armas, traz só naquele ensejo, lança de Judas que a Florença aponta. Rasgar-lhe o peito, como é o seu desejo. Terás não terras, mas pecado e afronta, que se lhe há de tornar tanto mais grave, quanto ele atende pouco preço em conta. Outro que preso sai da própria nave, vejo a filha vender, como fizera, aos escravos pirata, ó pai suave. Avareza, o que mais de ti se espera? Se o meu sangue a tal raiva has arrastado, que te deu sua carne pasto, ó fera. Para o mal igualar por vir passado, entrando a Lagny, flor de lis se ostenta, e Cristo em seu vigário é cativado. Injúrias vejo novas que experimenta, fel, vinagre, sorveu, vejo ainda, e entre vivos ladrões ter morte lenta. Vejo o novo Pilatos que não finda, a sanha sua sem decreto assalta, o templo acesso na cobiça infinda. Senhor meu, pois que excesso nenhum falta, quando ante a punição serei ditoso, que oculta o teu juízo a dó se exalta? Quanto ao que me inquiriste curioso, as palavras que há pouco eu dirigia, do Espírito Santo à esposa fervoroso, são nossas orações enquanto é dia. Mas contrários exemplos invocamos, quando a sombra da noite principia. Então Pigmalião nós recordamos, que foi traidor, ladrão e parricida. A sua sede de ouro condenamos, e a miserável condição de Mida, do rogo seu estulto resultado, sempre do mundo inteiro escarnecida. De Acã, o louco feito é memorado, que os despojos roubara, e ainda a ira de Josué receia amedrontado. Com seu marido acusa-se Safira. E louva-se o mal fim de Eliodoro, por todo o monte imenso brado gira. Contra o que tirou vida, Apolidoro. Dize do ouro sabor crasso avarento. Também clamamos todos nós em coro. Qual murmura? Qual grita em seu lamento? Segundo o afeto, que o estimula e agita, segundo é fraco ou forte o sentimento. Eu o único não era, pois que em grita o bem que ao dia próprio ia dizendo, não alçava outro perto a voz bendita. Essa alma já deixáramos fazendo esforço por vencer a altura ingente, que adiante se estava oferecendo. Estremer sinto um monte de repente, o coração no peito se me esfria, qual réu que a morte arrasta-se palente. Delos, por certo, assim não se movia, quando por ninho a preferiu latona, que os dois olhos do céu parir queria. De toda parte um brado
então ressona, tanto que o mestre para mim voltando, não arrisco, me diz, teu guio abona. Glória em excelsis Deo era entoado quando a voz perceber foi permitido, do ponto a que o rumor me foi levado. Quedos como os pastores tendo ouvido, a vez primeira, outrora naquele canto, ficamos até findar moto e soído. Depois seguimos no caminho santo, vendo as almas prostradas sobre a terra, sempre a verter o costumado pranto. E se a memória nisto em mim não erra, jamais desejo que a ignorância acende na mente me excitara tanta guerra. Quanto naquele instante em mim contende, nem pela pressa eu perguntar ousava, nem o que ouvia o espírito compreende. Tímido assim e pensativo andava. Loba antiga, a avareza. Acrescentou, bem pobre foste tanto que a luz trouxeste lá no humilde hospício do seio virginal fruto santo. A gruta de Belém onde nasceu Jesus. E logo após ainda, ó bom Fabrício, com virtude antes pobre ser quiseste do que a opulência possuir com vício. Caio Fabrício Lucino, general romano que recusou o dinheiro que o inimigo de Roma lhe oferecia. Também contava esse ato generoso que em prol das virgens Nicolau fizera para guardar-lhes puro estado honroso. São Nicolau, bispo de Mira, que doutou várias jovens pobres. Estirpe fui dessa maligna planta que o solo esteriliza a cristandade. Se frutos bons produz, fato é que espanta. Hugo Capeto, fundador da dinastia dos de França. Foi meu pai carniceiro, os infelizes antigos reis progênie não deixando, exceto um monte às minhas mãos felizes, para daquele reino veio o mando. Tanto prestígio tinha, tal pujança dos povos na vontade fui ganhando. Segundo a tradição, Hugo Capeto, filho de um carniceiro, desposou a filha do último rei Carlovingio. O provençal, grandote havendo, cessa na raça minha a prístina vergonha. Só menos, mas aos bons não fora avessa. Carlos I de Anjou, por casamento, herdou a Provença. Carlos, Itália entrando em penitência, vitimou Conradino, e triunfante ao céu mandou Tomás por penitência. Carlos I de Anjou conquistou o reino de Nápoles, mandou matar a Conradino de Suábia, e segundo uma tradição fez envenenar o Santo Tomás de Aquino, quando este dirigia-se para o concílio de Lyon. Em tempo de presente, não distante, ainda outro Carlos vir de França, vejo e fama a si e aos seus dar mais sonante. Carlos de Valois, não sei, que foi a Florença em veste de pacificador e expulsou os brancos, entre os quais Dante. Para o mal igualar por vir passado, entrando Alagne, Flor de Lis se ostenta e Cristo em seu vigário é cativado. O Papa Bonifácio VIII, em 1303, por ordem de Filipe o Belo, foi aprisionado em Alagny, A-L-A-G-N-I. Então, Pigmalião, nós recordamos que foi traidor, ladrão e parricida, a sua sede de ouro condenamos. Pigmalião matou a traição seu tio Siqueu para roubá-lo. E a miserável condição de Mida do rogo seu estulto resultado, sempre do mundo inteiro escarnecida. Mida, rei mitológico, recebeu a faculdade de transformar em ouro tudo que tocava. Morreu de fome. Acã, o louco feito é memorado. De Acã, o louco feito é memorado. Que os despojos roubara e ainda a ira de Josué receia amedrontado. Acã. Guerreiro israelita, depois da conquista de Jericó, desobedecendo às ordens de Josué, escondeu o que saqueou e foi condenado à morte. Com seu marido acusa-se Safira, e louva-se o mau fim de Eleodoro, por todo o monte imenso brado gira. Safira e seu marido Ananias, querendo roubar o dinheiro pertencente à comunidade cristã, foram fulminados. Eleodoro entraram no templo de Jerusalém para roubar, mas foi expulso a patadas por um cavalo. Polidoro. Contra o que tirou vida a Polidoro, dize do ouro o sabor crasso avarento. Também clamamos todos nós em coro. Polidoro. Polinestor, rei da Trácia, matou a Polidoro, filho de Príamo, para roubá-lo. Crasso, romano, homem muito rico e avarento. O que mais aqui? Delos. Delos, por certo, assim não se movia quando por ninho a preferiu Latona, que os dois olhos do céu que parir queria. Delos, ilha do mar Egeu, segundo a mitologia, era instável antes que nela se estabelecesse Latona, que deu à luz a Apolo e Diana. Glória em excelsis Deo, não sei como é que se pronuncia isso. Glória a Deus nas alturas. É o canto dos anjos na noite em que nasceu Jesus. Legal. Vamos lá para o canto 21º, canto 21. Enquanto os dois poetas continuam no seu caminho, uma alma aproxima-se deles. É o poeta latino Estácio, o qual explica que o abalo do monte ocorrido há pouco foi o sinal de que, purificado dos seus pecados, ele pode subir ao céu. Sabendo que está falando com Virgílio, Estácio demonstra-lhe o seu afeto.
A sede natural que não sacia, senão a água que, súplice, implorava, ao Senhor a mulher de Samaria, molestando-me os passos me apressava, após meu guia na impedida estrada, e do justo castigo o dó me entrava. Eis como escreve Lucas na sagrada história que Jesus aparecera, ressurgido, aos dois sócios na jornada. Uma sombra surgiu, trás nos viera, andando naquela turba contemplava, dela fé nem o mestre nem eu dera. Deus vos dê paz, irmãos, assim falava. Voltamo-nos de súbito, e Virgílio cortês no gesto a saudação tornava, logo dizendo, do feliz concílio, te receba na paz a santa corte, que a mim me desterrou no eterno exílio. Como andais? Respondeu com passo forte. Se Deus no céu vos não permite a entrada, quem vos conduz na altura desta sorte? Os sinais de que a fronte está marcada deste homem por um anjo, diz meu guia, tu mostram digno da eterna morada. Mas como aquela que incessante fia, não lhe havia ainda a estriga consumido, que impõe cloto ao que a vida principia. Subir só não teria ao céu podido, a sua alma, irmã tua, como é minha, pois não há, como nós, ver conseguido. Do inferno às falsas fui tirado a asinha, para guiá-lo, e o guiarei contente, no que do meu saber não passe a linha. Se puderes me diz, por que o eminente monte há pouco tremeu, e desde a coroa a base retumbou clamor ingente? A pergunta ao desejo tão boa soa, que ouvi-la, a sede ardente me alivia, somente uma esperança mitigoa. Quanto has notado, a sombra respondia, em nada os ritos da montanha altera, de estranheza motivo não seria. Mudança que supor se não pudera, subindo ao céu quem pertencer lhe deve, a causa dá-se que esse efeito opera. Nunca saraiva, chuva, orvalho ou neve, nessa montanha cai passando a altura, dos 3 degraus que estão na escada breve. Aqui não vê-se nuvem clara ou escura, relâmpago não luz, nem de talmante, mostra-se a filha que tão pouco dura. Jamais daqueles 3 degraus avante em que de Pedro o sucessor domina, seco vapor se eleva um só instante. Tremor talvez a sua base inclina, mas não atua no ato oculto, no alto oculto vento, que não sei como dentro se amotina. Quando já de estar puro sentimento, uma alma tem e se ala ao céu que a chama, segue o tremor e o grito ao movimento. Seu querer a pureza lhe proclama, prova que tem de alçar-se a liberdade por fora do desejo em que se inflama. Antes o tem, mas contra essa vontade divina justiça ardor lhe inspira, por pena como teve por maldade. Eu que em martírio decorridos vira, anos 500, a melhor morada, momentos poucos há, pus livre a mira. Eis o tremor a causa declarada, do Senhor eis porque, louvor cantando, rogou cada alma em breve ser chamada. Calou-se, e como, a tanto mais gozando, está quem bebe quanto é mora a sede, indizível prazer tive escutando. Vejo, disse Virgílio, agora a rede, que vos prende depois da liberdade, donde o tremor e o júbilo procede. Explicar-me te praz ainda em verdade quem tu foste e a razão porque has jazido séculos tantos em tanta austeridade. No tempo em que o bom Tito protegido por Deus vingou as chagas que verteram, sangue por Judas replicou, vendido, na terra um nobre título me deram, que mais honra perdure fui famoso, ainda os lumes da fé não me vieram. Nos meus olhos dos meus cantos, o som foi tão donoso, que de Tolosa a si me atraiu Roma, coroas me deu de mirto glorioso, de Estácio o nome ainda o tempo doma. Tebas cantei, Aquiles esforçado, este das forças me exauriu a soma. Do vivo ardor que a mente me ha tomado, na flama divinal a causa estava, que em milhares de engenhos ha brilhado. Mãe e nutriz a Eneida me alentava, estro bebi caudal no seio puro, quanto vali da Eneida derivava. Para viver no tempo, te asseguro, em que existiu Virgílio, mais um ano, passaram no que deixo exílio duro. Essas vozes ouvindo, o mantuano olhou-me. Cala-te, sem falar, dizia, mas a vontade está sujeita a engano. Ou no pranto ou no riso se anuncia tão rápida paixão quando se acende que o querer nos sinceros prende e lia. Sorri-me como que sagaz compreende. Calou-se o espírito e me encarava atento, nos olhos onde a mente mais se entende. Sejas, disse, feliz no excelso intento. Explica-me, porém, por que em teu rosto lampejava e sorriso de momento. Entre os extremos 2 estava eu posto. Um diz silêncio, outro a falar me instiga, suspiro, e o mestre atenta em meu desgosto. Responde que ao silêncio nada obriga. Fique, disse, a verdade bem patente, o que há nela saber, ele consiga. Maravilha causou provavelmente, tornei-lhe antigo espírito o meu riso, maior será me ouvindo, certamente. Vigília que me guia ao paraíso, para deuses e heróis cantar tiveste, por ele o esforço que lhe foi preciso. Se outra causa em meu riso supuseste, te enganaste, o motivo declarado nas palavras está que lhe disseste. Quero os pés abraçar do mestre amado, e o mestre, irmão, que fazes? Lhe dizia, vê que é sombra e de sombra estás ao lado. Erguendo-se ele, tanto me extasia. O amor disse, em que por ti me acendo, que da nossa vaidade me esquecia. Tratar sombras, quais corpos pretendendo? Vamos lá. Se não a água que Súplice implorava. A água simbólica que a samaritana pediu a Jesus, isto é, a verdade. História que Jesus aparecera. Evangelho de Lucas 24, do 13 ao 15. Mas, como aquela que incessante fia não lhe havia ainda a estriga consumido que impõe cloto ao que a vida principia. Laqueses não fiara ainda todo o fio que clota juntou e que representa o decorrer da vida dos homens. Nunca saraiva, chuva, orvalho ou neve nessa montanha cai, passando a altura dos 3 degraus que estão na escada breve, onde está a porta do purgatório, né?
Aqui não vê-se nuvem clara ou escura. Relâmpago não luz, nem de talmante mostra-se a filha que tão pouco dura. Íris, mensageira de Juno, foi transformada em arco-íris. Jamais aqueles 3 degraus avante em que de Pedro o sucessor domina, seco o vapor se eleva um só instante. O sucessor de Pedro, o anjo. No tempo em que o bom Tito, protegido por Deus, vingou as chagas que verteram sangue por Judas, replicou, vendido. Tito, destruindo Jerusalém, vingou a morte de Jesus Cristo. De Estácio o nome ainda o tempo doma. Tebas canteia, Aquiles esforçado, este das forças me exauriu a soma. O poeta latino Papínio Estácio, autor de Tebaida, morto no ano 96 d.C. Vamos lá para o canto 22º. Subindo aos seus compartimentos, Estácio diz a Virgílio que não pelo pecado da avareza, mas pela sua prodigalidade, teve de ficar muito tempo no 5º compartimento. E por não ter declarado publicamente a sua conversão ao cristianismo, precisou ficar muito tempo no 4º compartimento. Virgílio informa a respeito de muitos ilustres personagens da antiguidade que estão no limbo. Chegando os poetas ao 6º compartimento, encontram uma árvore cheia de pomos perfumados, da qual saem vozes que louvam a virtude da temperança. O anjo atrás já tínhamos deixado, que para o 6º ciclo nos guiava, um pé na fronte havendo-me apagado, e a tuba que a justiça desejava. Tinha dito, beate docemente, com sítio, e após tais vozes se calava. Mas que em toda a jornada antecedente, eu ligeiro seguia sem fadiga. Os vates que subiam velozmente, aquele amor com que virtude instiga, reproduz, disse o mestre, a própria chama, mostra de si apenas dar consiga. Desde que, da vida terminada a trama, do inferno ao limbo juvenal descendo, saber me fez o afeto que te inflama. Tão vivo o bem-querer sabe te rendo. Quanto a ver, pode a incógnita pessoa contigo hora suave andar-me sendo. Mas dize, e como amigo me perdoa, se em falar anime a confiança e em prática amigável arrasoa. Como a avareza fez em ti, liança, consciência que o estudo te alcançava e em que punhas cuidados e esperança, as palavras do mestre pronto estava, está-se lhe sorrindo, o que me has dito, penhor caro é de afeto, lhe tornava. Muitas vezes da dúvida o conflito por aparência errônea é suscitado, até que a exata causa surja ao espírito. Fica em tua pergunta declarado, crês que eu fora avaro noutra vida, por ser no ciclo a avaros destinado. Pois sabe que a avareza repelida, por mim foi nimiamente, e a demasia de luas e milhares foi punida. Minha alma eterno fado volveria, se a atenção tanto em mim não despertasse, a indignação que nos teus versos via. Quando lançaste dos mortais à face, a que extremos imperes os humanos, fome de ouro sacrílega e rapace. Em todo o excesso em despender os danos a aprender pude, agro pesar, sentindo desse pecado e de outros tantos insanos. Chorarão tosquiados ressurgindo, quantos não têm sabido a penitência, dar-se vida ou sua hora extrema em vindo. Cada culpa e a que tem contrária essência, a que a pena dão conjuntamente no martírio expurgando a virulência. Estive entre essa turba penitente, que o desvario chora de avareza por ter sido no poço renitente. Quando cantaste de armas a crueza, que duplamente molestou Jocasta, disse o cantor da pastoril simpleza. Pois que de Clio, então o ardor te arrasta. Ainda o fervor da fé não te incendia. E o bem sem fé para salvar não basta. Que sol, que estrela em treva tão sombria te aclarou, e dessa arte alçar pudeste, velas após o pescador que se ia? Primeiro, disse Estácio, tu me deste, do Parnaso a beber na doce fonte, e de Deus santa luz ver me fizeste. Assíduo como a noite o guinho insonte, que leva a luz, mas o seu bem não prova, e aquele serve de quem vai na fronte. Quando disseste, o século se renova, volta a justiça, volta a idade de ouro, e progenie do céu descende nova. Por ti ganhei a fé, divate o louro. Isto deve, porém, ser-te explicado. Dê ao desenho a cor de claro o foro. Já estava o mundo inteiro alumiado, da vera crença que do reino eterno os mensageiros tinham propagado. O vaticínio teu, mestre superno, aos predicantes novos se adaptava. Por isso, os frequentando, o bem discerne. Tanto a virtude sua me eleava, que quando os perseguiu Domiciano, ao pranto seu meu pranto acompanhava. Enquanto estiver no viver humano, dele socorro e o seu exemplo austero. Ódio inspirou-me a aceitas do erro insano. Antes já de cantar o cerco fero, de Tebas no batismo renascera, mas de medo ocultei meu crer sincero. Gentil largo tempo eu parecera, por isso hei tantos séculos padecido, no ciclo quarto a pena merecera. Tu a quem devo, pois, ter conseguido o véu rasgar, que tanto bem cobria, pois que tempo em subir é concedido. Onde Terêncio diz-me ora estancia? Onde está Plauto Varro com Cecílio? A qual parte do inferno a culpa os lia? Aqueles, Pércio e eu, tornou Virgílio, e os outros mais o grego acompanhamos predileto das musas lá no exílio. Do ciclo primeiro demoramos, vezes frequentes do famoso monte, das camenas assento praticamos. Eurípede é conosco, e Anacreonte, Simônide, Agaton e outros ainda, gregos que cingem de laurel a fonte. Estão heroínas que cantaste, a linda Antígone, dei filho com Argia, Ismênia, em quem tristeza nunca finda. Vê-se também a que mostrou Langia, Tétis se vê, e de Tirésia a filha, e das irmãs Deidama em companhia. Os dois da poesia maravilha calaram-se aos que cerca.
ao que os cerca, atentos estando, vencida sendo da subida à trilha. Das ancilas do dia atrás ficando, a quarta logo a quinta se jungia ao carro ardente, ao alto encaminhando. Quando o mestre, eu suponho, nos dizia que nós à destra caminhar devemos, volteando como antes se fazia. Dessa arte na experiência a mestra havemos, e no andar prosseguimos confiados, porque de espaço o ascenso recebemos. Iam diante os vates afamados, e eu logo após nas vozes escutando arcanos da poesia sublimados. Eis rompe esse colóquio doce e brando, uma árvore que a estrada em meio achamos, lindos pomos na fronde estão cheirando. Vão para cima decrescendo os ramos de abeto, estes descendo diminuem, para alguém não subir, acreditamos. Límpidos jorros do penedo ruim, da parte em que a montanha a entrada mura, sobre as folhas em rocio as gotas fluem. Estácio com Virgílio se apressura para essa árvore, quando a voz da fronde gritou: não gozareis dessa doçura. Maria, o seu desejo não se esconde, atende mais das bodas à grandeza que ao seu gosto e por vós ora responde. Das romanas a antiga singeleza, água bastava, e Daniel, ciência, logrou, tendo de desprezo a régia mesa. Chamou-se de ouro a idade da inocência, fez as glândes a fome saborosas, a água em néctar tornou da sede a ardência, ao batista iguarias bem gostosas, mel, gafanhotos foram do deserto, assim fez grandes obras gloriosas, como pelo evangelho ficou certo. Tinha dito beate docemente, com sítio após tais vozes se calava. São Mateus 5, 6. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça. Juvenal, poeta satírico latino. Jocasta, mãe de Eteocles e Polinices, irmãos inimigos que originaram a guerra de Tebas. Clio, musa da história. Velas, São Pedro. Velas, como é que é isso? Que sol, que estrela em treva tão sombria te aclarou e dessa arte alçar pudeste. Velas após o pescador que se ia. Tá falando de São Pedro, não é isso? Tanta virtude sua me enleava que, quando os perseguiu Domiciano, ao pranto seu, meu pranto acompanhava. Domiciano, imperador romano que reinou do ano 81 d.C. ao 96 d.C. Pércio e eu, tornou Virgílio, e os outros mais o grego acompanhamos predileto das musas lá no exílio. Vamos ver aqui. Pércio e eu. Terêncio, Plauto, Varro, Cecílio, Pércio, poetas latinos. Grego, Homero. Vamos ver aqui. Eurípides, Simônides, Anacreonte, Agaton, poetas gregos. Antígone, filha de Édipo, rei de Tebas. Dei, filha e esposa de Tideu. Argia, esposa de Polinice. Ismênia, filha de Édipo. Langia. Isifilis, que mostrou o rio Langia às tropas sedentas de Adastro. Tétis, mãe de Aquiles. Tirésia, a filha. Daphne. Irmãs Deidama. E das irmãs Deidama em companhia. Deidama, filha do rei Licomedes. Maria e o seu desejo não se esconde, atende mais das bodas à grandeza que é o seu gosto, e por vós, ora responde. A mãe de Jesus, para honrar a festa dos noivos de Caná, pediu ao filho que transformasse a água em vinho. A água bastava, e Daniel, ciência, logrou tendo desprezo a régia mesa. O profeta Daniel que adquiriu sabedoria pela sua abstinência. Caramba, cara, tem muita página ainda. Vou deixar para o próximo vídeo. Muito obrigado a todos vocês. Até a próxima e falou!